Fica quietinha aí, tá? É o seguinte, rapaziada. Hoje, mano, é vídeo de Slitério, mano. O jogo da cobrinha que vocês tanto gostam. E eu também. Seguinte, vocês sabem que essa semana é semana de jogos aqui no meu canal. Semana de gameplay. Então, mano, hoje, Slitério aqui pra vocês. Vocês já sabem. Eu tô gravando, mano, vídeo de jogo. Porque eu tô com aquele veículo ali, ó. Tô com um joelho. Deixa eu mostrar pra vocês aqui, ó. Bom, gente, deixa eu mostrar aqui pra vocês, ó. YouTube, não desmonetize aqui meu vídeo. Eu tenho uns pontos aqui na perna, rapaziada. Tô de repouso. Ou seja, tô impossibilitado de gravar vlog pra vocês. Mas, mano, meu canal nunca vai parar, velho. Eu sei que vocês gostam de mim. E eu gosto muito de vocês. E eu amo jogar, velho. Eu amo muito jogar. Hoje a gente vai jogar Slitério. Eu acabei de postar pra vocês no vídeo de manhã. Que foi o vídeo de Free Fire. Ó, quem não conseguiu pegar o codiguinho, ó. Eu dei esse codiguinho aqui pra rapaziada. Tenta lá, vai saber se ainda tem. Não sei. Ó. Todo vídeo de Free Fire, rapaziada, eu vou dar codiguinho pra vocês. Esse aqui já foi usado. Então, ó, tem mais esse de 50, ó, nunca foi aberto. E tem mais esse, tem mais um de 30 que eu tinha, aqui, ó. E tem mais esse, também nunca foi aberto. Próximo vídeo de Free Fire vai ter codiguinho, então sempre fica ligado. Porque essa semana inteira é vídeo de jogo. Igual eu falei pra vocês de manhã, quem não achou o vídeo de manhã de Free Fire, mano, vai lá assistir. Porque aí eu explico tudo como que vai funcionar essa semana. Mas dando uma breve resumida, vai ser uma semana de jogos. Uma semana de gameplay aqui no canal, porque eu tenho que ficar de repouso por causa da cirurgia do meu joelho. Então eu vou trazer todos os jogos que vocês me pedirem. Então hoje é Slitério. E velho, eu quero trazer muito Among Us. Eu sei que vocês, mano, estão alvoriçados que ele pedir na Among Us, mas eu tô jogando ainda pelo celular, digitando, tá ligado? Eu tô jogando até com inscrito. Mano, eu quero fazer uma série, velho. Vai ser tão legal. Mano, quem quer jogar Among Us comigo, já vai no primeiro link na descrição do vídeo, me segue lá no Instagram e comenta na última foto que você quer jogar Among Us comigo. Eu vou te chamar, mas me chama, tá? Eu vou te chamar e eu vou te convidar pra jogar. Então, mano, enche a última foto do meu Instagram que você quer participar comigo, que aí eu tenho mais chance de ver, fechou? Essa semana é só jogo, então comenta qual jogo você quer jogar, qual jogo você joga aí pra mim poder jogar aí com você, fechou? Então é o seguinte, jogo da cobrinha rolando, o meu nome vai ser, deixa eu colocar aqui pra vocês. Ah, mano, não dá, meu teclado, sei lá, eu, ó, vou apagar pra vocês verem, ó. Apaguei tudo, certo? Ó, vou colocar. Pronto. Mano, na moral, velho, eu não entendo. Eu te amo, Slitério, eu te amo. Meus amigos, é agora, mano. É agora, foi. Pô, já tá começando, meu caneta tá andando. Para de andar desgrama aí. Peraí, deixa eu só ajeitar aqui a minha câmera aqui pra gravar eu. Gente, eu quero ficar pelo menos no top 10. Ai, vou morrer. Ai, vai lá. Pelo menos no top 10, demorou? Prontinho! É agora, rapaziada. Mano, eu não quero militar hoje. Tô guindo a cobrinha. Ah, rapaziada, ó. Tem aqui o hacker, ó. De ir pra trás e pra frente. Então, mano, isso aqui é... Ui, qual é que eu morro? Mano, eu vou matar um grandão logo de primeira, já pra deixar de ser coiote. Ó. Ah, morreu sozinho! Morreu sozinho! Mano do céu, velho. Eu tô no céu. Hoje é meu dia. Hoje é o meu dia. Ah, não acredito. Parece que eu tô até jogando offline, os caras estão se matando em mim. Não acredito. Não acredito mesmo, morri. Desgrama. Ah, é porque eu me empolguei muito no começo. Vai, de novo. Ó, rapaziada, de novo. E lembrando. Ai, matei.
É, lembrando, o jogo normal, ele tem esse tamanho aqui. Aí por eu ter baixado o hacker, que eu sou desumano, aí eu consigo colocar mais pra trás e ver onde que a rapaziada tá. Mas não vem falar que isso é errado não, porque o Venom Extreme e o Resende Evil, eles jogavam sempre assim. Esse negócio é trapaceiro, porque todo mundo joga com a tela normal. E ele já jogava com o hacker, mas não falava. É, eu sou transparente com vocês. Matei! Matei dois! Sai daqui! Você sai daqui? Você sai. O que eu fiz? Mano, agora sem mais enrolação, vou colocar o nome da hora. Pronto! Olha lá! Olha o nome que foi! Léo Gostoso! Olha lá! Ah, tá achando que é mentira? Mano, matei. Ah, eu tô muito pequeno pra matar. Mano, é agora, rapaziada. Mano, eu vou ganhar esse aqui, vocês vão ver. Eu vou ficar em primeiro, velho. Mano, já comecei matando uma cobrinha aqui. Aí já consigo correr, manja. Ó. Mano, é muito ruim usar com essa tela perto. Não dá pra ver. Olha aqui, mano. O tanto de gente que tem aqui. Eu vou ficar só na sobra. Aqui, ó. Sobrou. Opa. Morri. Fica na sobra, Léo. Seu Zé Ruela, sobra. Agora vai. Mentira que eu fiz isso. Mentira. Eu sou o rei do eslitério, velho. Eu sou muito bom. Ai, podia ter morrido sem, né, velho? O que eu fiz? Mano, eu tô muito ruim. Meus amigos da Rede Globo, estamos aqui para mais uma disputa aqui no eslitério. É o seguinte, gente. Eu vou pegar essa bolinha voando, que eu ganho uns pontinhos a mais e já saio correndo aqui. Vamos ali pro meio, porque agora, rapaziada, nesse momento aqui, agora... pequenininho morreu, vou pegar. Aqui, ó. Nesse momento, agora, eu vou entrar no ranking ali do top 10. E eu vou ficar ginórmico, mano. Eu vou ficar com a minha minhoca grande, tá ligado? Bagulho, tipo, monstruoso. Tipo, fora do padrão comum. Essas pessoas vão olhar as minhoquinhas e falar... Vixi! Passando vergonha. Mano, vamos atrás de gente pra matar, porque pegando esse negocinho pequenininho aqui, não vou pra lugar nenhum. Vai, já era, morreu, perdeu. É isso aqui, filho. Comigo vai ser bem assim. Grande, pequeno, pode vir. Vai, rapaziada. Ó. Peguei um pouquinho só pra tirar uma casquinha, fiquei com medo de morrer. Então vai. Vamos seguir esse grandão. Vixe, esse grandão tá grandão demais. Vamos descer lá pro meio, mano. Porque até eu chegar lá em cima, eu já perdi todas minhas vidas. Opa! Não acredito que eu achei aqui! Não acredito! Boa, rapaziada, boa! Tamo junto aqui! Ah não, o que que eu fiz? Você tem demência! Ah! O que que eu fiz? Vai de novo! Não acredito, mano. Não acredito, velho. Opa, perdeu. Mentiroso, põe replay aí, editor. Mano, vocês viram? Eu entrei primeiro, era pra me ter matado grande e pegado pequeno. Ah, mano, eu acho que esse jogo foi o jogo que eu mais me irritei com o Slitério. Mano, eu não tô conseguindo passar de 1000, velho. Ah, não, mano, eu não vou acabar esse jogo até eu passar no rank, mano. Ideia. Ó, tô ficando até rouco. Vou ligar esse ar-condicionado aqui. Tá maluco? Tá um frio do caralho? Aqui, ó. Vou pegar os restos, que é o que... Nossa, cê, velho do céu. Sai! Sai que é meu! Sei que você matou, mas é meu. Aí, ó. Tô com 600! Mano do céu. É agora. Um desses dois vai morrer. Opa! Vai morrer! Vai, ladrão. Oi, é quase que eu morro. Vamos sair. Putz, velho, é meu. Não. Tomar o sol. Por que eu tô fazendo isso? Vai. Que eu vou... Tá pra jogar por aqui? Nossa, eu nem sabia. Nossa, mano, é o jogo que eu tô mais me irritando com o Slitherin em toda a minha vida. Eu te juro, na próxima eu vou dar um murro no PC. Meu Deus, velho, que ruindade eu tô, mano.
Gente, é por isso que eu não gosto de jogar Slytherin muito, mano. Porque... Olha, matei. Mano, é um jogo, velho, que eu me irrito. Eu me irrito muito fácil com Slytherin. Mano, esse jogo é muito idiota, velho. Eu quero ficar no topo e ser igual os bons. Mas eu não sou. Aí eu me irrito. Puta merda! Ai! Putz, velho, eu não sou... Só com você agora, porque, velho, você foi tão caro, velho. Na cama caiu. Putz, vi. Mano do céu, eu não acredito nisso. Misericórdia. Eu vou trocar esse nome do caramba aqui, ó. Léo, seu feio. Idiota. Tomar no zóio, mano. Vontade de tacar esse mouse no meio dessa tela do caramba. Mano, ficou calor de novo. Ah lá, meu. Qual que é a dificuldade de pegar o negócio e sair fora? Não, fiz errado, desculpa. Mano, vocês devem estar passando tanto nervoso aí do outro lado. O que eu tô passando aqui? Imagina vocês aí assistindo eu passando nervoso. Vai, agora vai. Agora é o momento, agora é a hora. É a hora. Deixa eu ver se tá gravando essa... Ah não, deixa eu pegar, eu que fiz ele morrer. Eu que fiz. Putz vírgula! Nem sei o que é isso que eu falei. Mano, é por isso que eu não trago muito esse jogo. E tá ficando feio pra mim, porque eu tô de hacker, tô morrendo. Mano do céu! Tô no céu! Não, eu não vou ser ganancioso, mano. Eu vou comer pelas beiradinhas, ó. Vou pegar um pouquinho aqui, um pouquinho aqui, um pouquinho aqui, um pouquinho ali. Pronto, ó. Top. Era isso aqui que eu queria. Sem muito mistério. É isso aqui, rapaziada. Tamo junto aqui com os grandes já. Já tamo com 500. Ah, tem um bem ali, ó. Quero pegar. Ah, morri. Eu não queria pegar. Mas por que eu quis pegar, mano? Ó, Léo, seu feio idiota. Vai ser só feio. Ô, só idiota. Que é o quê que eu sou? Sou um idiota. Não vou pegar o seu. Eu não consigo, não tenho nem poder. Mas aquele ali eu vou pegar. Ai, quase que eu mato grande, velho. Ó, morreu um cara aqui. Boa! Ah, vai fechar nós. Ah, não vai. Boa, matei pra nós. GG. Vai, tropinha, vamos, tropinha. Boa. Sai fora que é meu, ele morreu em mim, seu lazarento. Vai. Perdeu, ladrão. Agora vai, rapaziada. Tô com 900. Nossa, parece que eu já tava com um monte. Vai, já estamos com bastante. 900 é bastante. Mil. Tamo com mil. Pra chegar no top. 9.500 pra chegar lá no rank. Ainda mais qual que é o que eu morro. Mas vamos conseguir, ó. Se a gente fez isso uma vez e tamo com mil, a gente tem que fazer mais 10 vezes. Bora, tropinha. Mentira, velho. Eu vou pegar esse aqui, ó. Meu Deus, velho. Olha o tanto que eu peguei, mano. Eu tô com 1.700, velho. Vai, vamos crescer, rapaziada. Vamos crescer. Bodybuilder aqui. Meu celular está vibrando, meu. Não me desconcentra, não. Ai, quase que eu mato. Vai. Que eu tô grande. Me respeita, que agora eu tô gigante. 1.900, vai. 2.000. Opa, esse aqui é meu, eu que matei. Mano do céu, tô com 2.900. Vamos chegar, rapaziada. Vocês estão comigo? Mano, tô indo bem. Opa, morreu um cara ali. Vamos ficar de zóio. Opa, morreu um cara aqui. Putz, velho do céu! Cacito! Ah, não. Porra! Tomar no rabo! Ah, não, mano. Ah, mano. Morre com porra do pequeno, velho. Mano, já descoisei tudo aqui o computador. Ah, mano, esse jogo aqui, vixe, velho. Não tem alegria nele, mano. Esse jogo não tem alegria, não te dá nenhuma paz, ó. Vi! Esse jogo aqui não traz nenhuma alegria, mano. Não te dá nenhuma paz, ele não te dá uma sensação de jogar um jogo legal. Ele te dá só a sensação de você se fuder.
Você só se fode. Pô, mano. Meu médico falou pra mim ficar de recuperação. Eu fico aqui mó estressado com esse jogo do caramba. Deixa eu pegar esse aí, ô desgrama. Tô mó pequeno aqui, ó. Tomara que você morra também. Ah, mano, eu jurava que aquela hora eu ia entrar no ranking. Deixa eu pegar esse negocinho aí, fica voando tudo. Deixa eu pegar um desse. Peguei. Oi, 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 mãe, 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 mãe. É, eu morro. Eu. Gente, namastê. Namastê. Vamos ganhar. Opa, tamo indo bem. Isso, namastê. Tamo indo bem. Namastê. Não sei nem que é namastê. É pra ficar calmo? Conta até 10 agora quando eu ficar bravo. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Toma no zóio, parece que eu fiquei mais bravo. Morre. Nossa, ficou torcendo pros outros morrerem em vez de eu matar, né? Vontade de esmagar. Ah, pronto. Sai. Ah, vai tomar no zóio. Hoje não é meu dia, gente. Foi mal. Não é pra ser. Vou parar de gravar a tela aqui, ó. Ó, acabou o jogo, parou. Já era. Ah, tomar no zóio, deixa eu ver, ó. Vai se lascar, fiquei só perdendo. Mano, só me irritei. Não é meu dia. Desculpa, fiz você perder seu tempo. Desculpa, também perdi. Pensei que ia ficar lá no rank. Pensei, não consegui. Mano, juro pra você, próximo jogo que eu jogar deslitério, eu não entrar no rank, eu não vou postar. Eu vou gravar e vou excluir o vídeo. Tomar no rabo. Eu vou deixando esse vídeo por aqui, espero muito que tenha gostado. Se você gostou desse vídeo, deixa muito seu like. Lembrando, vamos jogar Free Fire, que é muito mais legal. Among Us, que é muito mais legal do que essa desgrama desse deslitério. Me chama lá no meu Instagram, comenta na última foto como eu falei. Vamos jogar junto, porque esse jogo aqui não é legal, não é de Deus. É um jogo pra você não se divertir, é um jogo pra você passar raiva. Se eu fosse você, eu não jogava. Demorou? Então é isso, valeu, falou. Mano, zóio o jogo do caramba. Tchau.